Olá pessoal, chegou o fim de semana e com ele o boletim de esportes. Vamos conferir os destaques de hoje. Em mais uma semana de disputa, outras regiões já entraram em campo na Copa Graça edição 2022. Vamos conferir os destaques da competição. Em campo de fora, o campeonato já está em andamento e algumas partidas foram movimentadas. Na segunda rodada, Parque Esmeralda goleou por 9-4 a equipe da casa. O time do Parque Santo Antônio bateu Valo Velho por 9-5. Já na terceira rodada, Valo Velho tentou a recuperação, mas foi novamente derrotado, agora por 5-3 para Campo Limpo. No torneio da saúde, Sacomã venceu bem o time de Vila das Mercês, 4-0. O goleiro Pedro, que defendeu até uma cobrança de pênalti, falou sobre a estreia com goleada na Copa Graça. A gente começou hoje a estreia do time, apesar de o time estar um pouco nervoso, a gente conseguiu um grande resultado, vencemos por 4-0. Consegui pegar um pênalti para ajudar a equipe e é continuar nessa pegada, jogando cada jogo com toda a vontade do mundo. Artilheiro da partida, autor de 2 gols, o Pastor Vitor Reis comemorou com a torcida a vitória no primeiro jogo do torneio. Tô com a equipe do Sacomã aqui, ó. Sacomã tá chegando, hein? Sacomã tá chegando. Que Deus abençoe, obrigado a todos da HIT e o próximo jogo tem mais. Deus abençoe. O pastor William Medina disse que Vila das Mercês vai procurar melhorar para a sequência da competição após a derrota para Sacomã. Foi um jogo bom, né? Um jogo disputado e nós prometemos melhorar para os próximos jogos. Em outro jogo disputado na região, o time da Saúde fez 6-2 em cima da equipe de Heliópolis. O pastor Walter, capitão do time da casa, demonstrou empolgação com a boa estreia na Copa Graça. Muito feliz pela vitória e também foi um espetáculo, né? Foi muito bonito, todo mundo se reuniu. Já em Heliópolis, a expectativa é de recuperação, segundo o jogador Ezequias. Infelizmente não saímos com a vitória, mas tem muita coisa para trabalhar e pro próximo jogo oferecer um futebol um pouco melhor. No interior do estado, em Ribeirão Preto, os times já se preparam para o início da Copa Graça. O torneio começa na região no dia 18 de junho. Depois do sucesso do ano passado, a bola voltou a rolar na Baixada Santista. Destacamos para você 2 partidas. Jardim Real venceu por 2-0 a equipe de Indaiá. E a primeira rodada da competição também teve uma goleada histórica. Santa Rosa fez 15-3 em Mongaguá. Você ouviu bem, 15-3. Em Santos, o pastor Newton Bento parabenizou a Igreja Internacional da Graça de Deus de Portugal, que também está organizando a sua versão da Copa Graça. Está aqui a equipe toda da Baixada Santista, pessoal abençoado que está organizando a Copa aqui. E queremos parabenizar aí a Copa Graça também em Portugal. Que Deus abençoe a vida de vocês. E lá em Portugal, o reverendo Machado, líder da Igreja da Graça na Europa, lançou um desafio aos times brasileiros que disputam a competição. Aí, amigos da Copa Graça de Futebol aí na Baixada Santista, aqui o reverendo Machado de Portugal participando com vocês aí. Olha, aqui também estamos no nosso torneio e já fazendo um desafio, hein? Quem sabe a equipe campeã vim disputar o Mundial de Interclubes aqui em Portugal. Ah, Deus abençoe vocês, sucesso. E o mais importante é, nessa Copa, todos ganham. É isso aí, a Copa Graça segue aqui na tela da HIT TV. E falando de futebol internacional, o meia Paul Pogba, campeão do mundo em 2018 com a França, não vai renovar o contrato com o Manchester United. O clube inglês fez um anúncio nesta semana em seu site oficial. Rumores divulgados na imprensa afirmam que o jogador pode voltar à Juventus da Itália, onde jogou de 2012 a 2016. O jornal italiano Gazzetta dello Sport afirmou que a decisão pode ser anunciada no dia 17 de junho, no lançamento de um documentário sobre a carreira do jogador, chamado Pogumentary. Depois de chegar no United em 2016 por mais de 110 milhões de euros, o então tetracampeão italiano decepcionou em Old Trafford, tendo momentos raros em que demonstrou o talento que tem. A primeira temporada foi promissora, mas caiu de rendimento junto
com o time nas temporadas seguintes. Pogba teve relações complicadas com alguns treinadores na Inglaterra, especialmente com o português José Mourinho. O norueguês Ole Gunnar Solskjaer, que substituiu Mourinho, conseguiu por um tempo tirar o melhor de Pogba na temporada 2019-20, um período complicado para o jogador devido a lesões. Apesar de várias contratações, como as de Cristiano Ronaldo e Jadon Sancho, o último ano de Pogba foi decepcionante, com apenas a 6ª colocação no campeonato inglês. E agora vamos falar de artes marciais. A cidade de Itaporã está se tornando celeiro de jovens talentos do judô nacional. A última medalha conquistada foi na França e comemorada com desfile pelas principais ruas da cidade. De Itaporã para o mundo. Para as medalhas já falta até espaço no pescoço e nos braços. São mais de 40 que Andrei conquistou nos últimos anos. Mas uma delas tem um sabor todo especial. Esta de bronze que o judoca conquistou no Campeonato Mundial de Jogos Escolares na França. O jovem atleta não esconde a emoção. Ah, eu fiquei muito feliz. Eu fiquei muito alegre. Só vim para o abraço, felicidade muitas. E treinar também, né? Mas quem pensa que chegar neste resultado foi fácil se engana. São horas de treino, alimentação regrada e também muito estudo. O Andrei é acompanhado de perto pela Sensei Kelly, que ajuda a garantir os resultados. Eles treinam 5 vezes por semana, eles treinam todos os dias, né? E normalmente a gente intercala o treino do dia com a noite. Então é assim, uma busca, né, para a gente fazer o melhor. Eles participam das competições estaduais, a nível, eles classificam e vão para a parte nacional. Agora a gente teve a alegria com o Andrei, né, de ir para a França, que foi um mundial escolar. Então a gente tem sido assim, bem frequente nas competições e tem tido bom resultado, né, por conta do trabalho também. Em carro aberto do Corpo de Bombeiros, todos os atletas da Associação IADA de Judô aqui de Itaporã desfilaram em carreata pelo centro da cidade. Em agradecimento a toda a colaboração dos itaporanenses. Pessoal do povo de Itaporã também. Em 16 anos, mais de 1.500 atletas passaram pelos tatames da Associação IADA de Judô. São mais de 2 mil medalhas durante este período. Registradas na Confederação Brasileira de Judô, estão, de 2014 até agora, 415 medalhas de ouro, 453 de prata e 608 de bronze. Em 2022, já são 31 medalhas de ouro, 30 de prata e 35 de bronze. O foco da associação sempre foi na formação de cidadãos, mas em virtude do trabalho, da seriedade, do comprometimento da associação, dos atletas, dos professores, os resultados eles têm acontecido. Graças a Deus, talentos têm surgido e eles têm despontado. Essas medalhas elas dão esperança para aqueles que estão começando de olhar e falar, eu também posso chegar lá, eu posso sair do anonimato total, numa cidadezinha pequena que nós somos aqui, e chegar até os tatames do mundo inteiro, né? Nós temos atletas que já foram para lutar na Croácia, na Europa, na França, na África, em Marrocos, na Argentina. Então, isso estimula os pequenos que estão começando, falar assim, eu também posso, porque este menino que treina comigo aqui, ele foi lá no Mundial e trouxe uma medalha. Então, dá para mim também. Então, acho que é muito importante isso. Cada conquista exige muito esforço e determinação. O judô ele é um esporte diferenciado, tradição japonesa, oriental, né? E ele trata muito da disciplina, do respeito ao próximo, é inclusivo. Né? O colega que eu treino hoje, ele é meu companheiro de treino, ele não é meu inimigo, ele não é meu adversário, e eu preciso dele para treinar amanhã. Então, um cuida do outro, é assim que o judô trabalha. E aprende também que valorizar os familiares, as pessoas mais velhas, né? Nós cobramos muito a questão das notas na escola, a família sempre acompanhando. Então o judô ele é um esporte que tem esse condão diferenciado de reunir a prática esportiva com o respeito, com o cidadão de bem. E isto, meninada da querida cidade Pedra Bonita, tem de sobra. Um, dois, três, e anda! É isso aí, basta a juventude ter incentivo que os resultados surgem, com certeza. Eu volto no próximo sábado com mais informações dos esportes. Continue ligado aqui na nossa programação e acompanhem a gente também no YouTube. Tenha um excelente fim de semana, grande abraço!